gente, eu sou o mesmo Caio Alex do rádio, da televisão, do SBT e também aqui do canal Rio de Risco. Você já conheceu a minha página? Não? No YouTube? Vai lá, Caio Alex, a voz do Rio. Ou então na nossa página, a Rio de Risco, e acompanhe todos os nossos vídeos. E se você quer anunciar com a gente, também é muito fácil. É só você ligar no número 99028-1102. 99028-1102 e falar com o Felipe. Os nossos preços estão bem pequenininhos.